Oi, tem alguém aí? Ah, tem que ter alguém aqui. Isso não é bom. David, Marv, estão aí? Eu achei uma saída. Tá tudo aqui. Mandem reforço! Corredor leste! Eu tenho que achar esse cara. Você consegue. Caramba! Aqui atrás! Levanta! Levanta isso! Levanta essa droga de porta! Rápido! Eu vou tirar você daí! Vai! Me puxa! Segura minha me mão! Me puxa logo! Te peguei! Me dá outra mão! Dá! Credo, eles estão por toda parte.
Mas que droga! Cuidado! Deixa comigo. Você está seguro. Pronto. Valeu. Marvin Brannigan. Leon Kennedy. Tinha outro policial. Eu não consegui. Não consegui. Segura. Eu sei que você fez o possível, Leon. Alguém sabe o que começou tudo isso? Menor ideia. Mas você só precisa saber que esse lugar vai te devorar vivo se você não tomar cuidado. Bom, era pra eu ter começado semana passada, mas pediram pra eu esperar. Eu queria ter vindo antes. Você tá aqui agora, Leon, é o que importa. Certo, tenente, tô pronto. Tomara que você encontre o jeito de chegar à delegacia. Aquele policial que você encontrou, Elliot, ele achava que essa passagem secreta poderia ser a solução. Ótima notícia. Você pode ir a um hospital. Não, não, eu não sou a prioridade. Tenente, eu não vou largar você aqui. É uma ordem, novato. Você precisa se salvar primeiro. Eu até iria junto, mas eu só te atrasaria. Olha, você vai precisar disso. Eu não posso aceitar. Para. Vê se não comete o mesmo erro que eu. Se vir uma dessas coisas, com ou sem uniforme, não pense duas vezes. Acaba com ela. Ou foge. Entendeu? Sim, senhor. Foi assim que eu imaginei meu primeiro dia.